chillin', but I'm just chillin'. Then on the macho like Randy, the top go out to the granny. This nigga pull up your bandit, the killers understand it. Fala galera, beleza? Aqui é Venom trazendo mais um vídeo pra vocês que tinha nessa série em busca das 20 lendas da fogueira. Galera, no último episódio a gente tava indo atrás dele e a gente não conseguiu matá-lo. Daí eu tive que deixar a parte 2 pra agora. Então eu vou dar uma pause rápida e vou arrumar as coisas lá. Olha, quem gostou do vídeo, gostou do antigo, eu vou deixar o EP1 na descrição. Deixa o like, se inscreva no canal, compartilhe com seus amigos, grupo de arte, essas coisas. Eu vou dar pausa e já volto. Galera, eu dei uma aprimorada na minha casa. E eu dei mais umas aprimoradas. Tipo, eu arrumei umas coisas lá que tava meio que assim, que era meio fácil deixar ele. Eu fiz umas coisas lá pra deixar ele sem nome. Eu dei uma melhorada na minha casa aqui, ó. Eu fiz esses lugares aqui pra mim colocando os mapas. Peraí que eu vou precisar de uma tocha. Aqui eu já tenho uns mapas, galera, que eu já fiz algumas outras casas dos outros pra gente ir mais depois. Aqui, ó. Aqui tá a casa do cavador e aqui vai ser a do próximo que eu vou fazer depois do velho cavador. Eu já deixei ali. Então agora a gente vai indo lá pra casa dele. A gente vai lá pra casa dele e vamos lá. Vamos lá, galera. Voltamos aqui. Já chegamos na casa dele. Vamos lá dar uma olhada pra ver se ele tá ali. Eu fui lá em casa, lá. Eu entrei de novo lá dentro, lá buscar as coisas. Algumas coisas que a gente pode pegar. Vamos lá. Esperar aqui, vamos subir aqui. Subindo. Parece que tá bugado essa merda aqui também. Galera, eu tô vendo umas pegadas aqui. Vamos tentar quebrar aqui. Ah, eu não tenho picareta. Quebramos. Olha, aqui tem meio que umas passagens, galera. Aqui tá ele. Volta. Ai. Vem aqui. Ué. Cadê ele, galera? Ih, fiz merda. Não deu certo. Lá tá ele, gente. Olha aqui, meu. Olha, ele sumiu de novo. Eu acho que ele caiu dentro da água. Ali tá ele. Volta. Vem aqui. Volta. Vem cá. Toma. Ai, sobe, bate. Ele sumiu de novo. Aonde é que tá ele agora? Ali, achei. Cadê ele? Ui, tá cheio de zumbi aqui, gente. Ai, eu tô largando. Tem muito zumbi. Muito zumbi mesmo. Ferrou pra nós. Galera, ele tá ele tá com os olhos do Enderman. Os olhos doentes. E tá muito...
Ele tá desaparecendo do nada. Eu nem sei onde é que ele tá. Vou comer uma carne aqui. Bem, galera, vamos voltar lá na casa dele. Até da casa dele eu me perdi. Deixa eu ver. Ai, onde é que fica essa casa? Eu acho que é ali na frente. É, ali sim, entendi. Vamos lá, galera. Vamos lá na casa dele. Ver se a gente acha alguma coisa lá. Olha o esqueleto, caralho. Ai. Galera, no decorrer da série, eu vou acabar trazendo uns participantes. Eu já vou até deixando o nome dos participantes que vão estar aparecendo. Eu vou deixar o canal deles aí na descrição. Olha, não é certo que eles vão participar, mas eu vou correr atrás e vou tentar trazer eles. Leiam a descrição ali que vai estar o canal do Dora TV e do senhor Sir Tiger. Os dois vão participar da minha série e a gente vai estar fazendo um vídeo muito bom. Ai, que desgraçado me matou! Ai, meu Deus, me matou! Putz, agora fodeu. Galera, eu vou dar uma pausa aqui e vou pegar mais um machado, uma coisa aí e eu já volto. Galera, eu fiz aqui um machado e uma espada e vamos voltar lá. Eu vou matar aquele lá. Vamos lá, gente. Vamos acelerar o passo aqui porque foda-se também. Por causa que senão vai dar muito tempo de vídeo, vamos tentar ir rápido. Tem uns esqueletos merda aí me enchendo o saco também. Como eu tava falando antes lá que ele acabou me interrompendo que ele me matou, o canal dos caras que vão... das pessoas que vão participar do decorrer da série, eu vou deixar na descrição lá, vocês vão lá, dá uma olhada nos vídeos deles que são muito bons também. E daí eu vou estar trazendo eles aqui no canal, a gente vai criar uma casa pra eles assim, e a gente vai estar indo atrás das lendas. Todo mundo junto. Então agora a gente tá chegando aqui perto da casa dele. Vamos entrar lá. Eu acho que ele deve estar dentro da... Ele já tem um zumbi enchendo o saco aqui. Morreu. Morri. Vamos entrar. Aqui dele. Tu morre. Morreu! Matamos ele, pessoal. Conseguimos matar ele. A gente conseguiu muito item dele aqui, deixa eu ver. 2 portas, 4 maçãs. E eu cheguei a gente conseguir mais item, mas não isso. Tá, mas tá bom, conseguimos matar ele, galera. Agora a gente vai ir pra casa. E vamos esquecer isso daqui. Esquecer não, vamos deixar pra trás por causa que ele morreu. Galera, eu vou ficando por aqui com o vídeo. O próximo vídeo vai sair. Eu vou fazer os vídeos entre sábado e domingo. Daí quem gostou do vídeo, deixa o like e compartilha com seus amigos e parentes. Eu vou deixar o canal do carinha que faz o velho cavador e que vai fazer os outros personagens também na descrição. Dá uma palavra aí. E aí, pessoal do YouTube? Fala o nome do teu canal. Batata Gamer. Galera, eu vou estar deixando o canal dele aí na descrição. Você chega lá e dá uma olhada. Ele não tem muito vídeo, por causa que ele não liga pra nada, ele é um vagabundo. Mas ele tem um vídeo lá que eu fiz a participação, uma série survival lá, minha e dele.
Então eu vou ficando por aqui. Quem gostou, como eu já falei várias vezes, quem gostou deixa o like e se inscreva. Fala aí então, Ratatá. Se você curtiu, se inscreve no canal. Todo sábado e domingo o canal é semanal. Que merda. Falou, galera!